Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. Aqui quem fala é o Márcio. Bom, gente, vocês notaram que eu tô sumidinho, né? Mas de vez em quando eu vou postando, vou colocando vídeos de construção. Eu não sei quando que eu vou voltar com as séries, gente, porque vocês sabem que pra eu desenvolver um episódio de uma série eu preciso pensar no que eu vou fazer. E eu não tô tendo tempo nem pra isso, gente. Então, essa construção já tem uns 3 dias que eu tô... Gente, eu faço uma construção em uma... hora, 2 horas eu faço uma casa e gravo, entendeu? E já essa construção passei alguns dias fazendo por causa do meu tempo. Eu vou explicar pra vocês tudo direitinho o que tá acontecendo na minha vida. Essa semana eu tirei pra consertar, corrigir o meu TCC, porque eu apresento ele passando essa semana na outra. E essa semana que está vindo, vai começar as minhas provas, as últimas provas da... minha vida acadêmica, se Deus quiser. E na próxima semana eu apresento o TCC. Então, o Marcinho vai ficar sumido mais um pouquinho. Só que de vez em quando eu vou postando um videozinho de construção, alguma coisa, né? Vou fazendo aos pouquinhos o meu tempinho livre, né? E vai dar tudo certo. Então, é só ter um pouquinho de paciência. Vão assistindo, vão maratonando os vídeos antigos. Tem muito vídeo de construção aqui no canal. Tem muito episódio de Vida na Fazenda. Então, vão maratonando, vão assistindo... aí, mas de vez em quando eu vou trazendo, viu? Não vou esquecer vocês, não. Então, outra coisa bem legal que aconteceu ontem, né? A comunidade, que é tipo uma rede socialzinha do YouTube, foi liberada para canais com mais de 10 mil inscritos. Então, eu já conversei com vocês, né? No comecinho do dia de ontem, eu já mandei o meu bom dia para vocês. Então, tudo que acontecer, tudo que... Se eu for postar vídeo, se eu não for postar vídeo, se eu tiver doente, etc, eu vou jogar lá pra vocês, então fiquem de olho. Eu não sei ainda se quem usa mais no computador, YouTube, vai poder ver essa linha do tempo, mas eu acho que não, essa comunidade, né? Só pra quem tem usa o aplicativo no celular mesmo. Então, fiquem de olho aí, que de vez em quando eu vou estar postando alguma coisa, vou estar jogando algum spoiler de alguma construção. Se você não gosta de spoiler, não clique lá, pelo amor de Deus. Mas de vez em quando, no Facebook ou no Twitter, eu gosto de colocar o que é que tá por vir, que isso meio que desperta mais a curiosidade, a vontade da pessoa de assistir o vídeo, né? Então, de vez em quando, eu vou estar postando alguma coisinha e etc, né? Bom, então vamos pra construção. Gente, vocês me pedem muito uma casa japonesa, estilo japonês, moderna. Então, eu joguei no Google, e se vocês virem as maravilhosidades que tem de casa moderna no Google, casa japonesa, casa oriental moderna, eu não consegui muito decoração interna, porque a decoração interna é parecido com as casas modernas tradicionais que a gente conhece, né? Então já a decoração interna eu inventei, mas eu tentei mudar um pouco no design, na pintura e na divisão dos cômodos, né? Então eu encontrei uma casa, não tá nada parecido com a casa que eu encontrei, mas por ela eu fui, né, construindo e fui dando o meu jeitinho e etc. E se o cachorro lá da rua parar de latir, né, tomara que vocês não estejam escutando, porque ele tá latindo muito, deve estar passando ladrão na rua, gente. Então, enfim, essa casa tá no estilo mesmo, pelo menos o design dela, né, tá no estilo mesmo japonês moderno, né, casa lá dos países lá, dos olhinhos puxados, que são as coisas mais lindas. Então, eu não sei se ela vai ficar 100% parecida à parte interna, né, os móveis, etc, mas eu, adiantando pra vocês, eu amei os quartos. Os quartos, de verdade, eu gostei, não coloquei muito detalhe, coloquei... vocês vão ver daqui a pouco como que ficou legal. Bom, na parte de baixo, aí eu coloquei a sala, mas aí não ia ser a sala, ia ser a cozinha. Só que eu notei que teve aquela casa de praia que eu fiz, que a cozinha ficou meio que parecida aí nesse cantinho, né? Eu não, vou mudar um pouco, vou colocar a sala mesmo, né, de TV pra ser aqui, né? Então, ficou aí mesmo. Aquelas janelinhas ali, que são os quadradinhos, gente, que vocês estão vendo... né, a janelinha não, janelona, que ela é bem grande, eu coloquei porque, eu não sei se vocês já notaram, em várias casas, assim, japonesas e tal, tem esse tipo de decoração, né, esses quadradinhos e tal. Então, eu achei essa janela aí mais parecida ainda. Vocês já me falaram o nome dessa janela, vocês já me falaram o nome dessas mesinhas de centro, vocês já me falaram o nome de tudo, mas eu já esqueci. Que eu fiz a casa do grito, né, que vocês viram no Halloween,
eu fiz a Casa do Grito e vocês, teve uma inscrita que ela me tirou muitas dúvidas, ela falou o nome de muitas coisas que eu não sabia, principalmente daquele compartimentozinho ali de colocar os sapatos, né, que o pessoal no Japão não gosta de sujar a casa e nem de trazer impurezas da rua pra dentro da sua casa e nem da casa dos vizinhos, da casa dos amigos, né. E tem um espaçozinho ali na porta, não sei se vocês viram, que ele é meio baixo pra você deixar o seu, do seu calçado e calçar outro pra não, né, não levar as coisas da rua pra dentro de casa. E essa pessoa, eu lembro que é uma menina, eu esqueci o nome dela. Esqueci não, gente, é porque minha cabeça é doida mesmo. Então, ela me explicou tudo bem direitinho, como que é, ela mora no Japão. E eu fiquei uns dias com isso na cabeça, mas depois eu esqueci. E eu ainda procurei o comentário, não achei. Tem mais de 500 comentários naquele vídeo. E eu não achei. Então, vocês já me explicaram, então me perdoem, porque eu esqueci completamente. Bom, aí vai ser a parte externa. Eu, como eu vi o design da casa, de uma casa mais ou menos parecida com essa que eu fiz, e eu não vi por dentro, nem por fora, nem por, né, assim, do lado de, por fora, do lado de trás da casa, na parte dos fundos, eu inventei essa parte dos fundos inteira, eu não sei realmente se tinha piscina naquela casa e tal, mas como a casa tá bem diferente, vamos fingir que essa casa é 100% minha, né, que eu inventei 100%. Então, aí, nessa parte de cima, pronto, gente, eu fiz 3 quartos, eu ia fazer 4 quartos bem grandes, só que eu tirei, ó, é uma das coisas que diferencia a casa que eu pesquisei da casa que eu criei aqui. Um dos quartos eu tirei e fiz aquela varandinha ali do lado. Então, é, não são mais 4 quartos, são 3, e são 3 quartos bons, são quartos grandes, são quartos muito, muito pequenos, não. Então, gente, outra coisa, é, eu quero que eu ia falar mesmo pra vocês, ah, que vocês estão me pedindo muita casa pequena. Bom, gente, deixa eu contar pra vocês mais ou menos o que é na minha cabeça que acontece quando eu vou construir uma casa pequena. As minhas casas pequenas custam mais caro do que uma casa grande. Eu não vou mentir pra vocês. Então, eu tenho um sério problema porque eu não consigo construir casa pequena. Não consigo. Então, minhas casas pequenas ficam caras e eu não acho elas bonitas. A casa do Jacob e da Sansa, da série Vida na Fazenda, que começou agora, né? Ela tava bem cara mesmo, tava não, ela ainda tá bem cara e eu não gostei tanto, né, tanto quanto das casas grandes. Então, casa pequena pra mim ainda tá sendo um problema. Eu tentei esses dias fazer uma casa em 10 minutos, pequena, pra gravar pra vocês, não consegui. Tentei também fazer uma casa inicial, eu até coloquei aí no, na galeria, mas eu não vou postar o vídeo porque eu não gostei também. E eu tentei fazer uma casa de 20, ou não, de 30 mil simoleons, pequena também, e eu não consegui. Não consegui, de verdade. Mas, com mais tempo, eu prometo tentar de novo fazer uma casa menor. Ah, e eu tentei fazer também um loft com mezanino, viu? E eu não consegui. Então, gente, a construção já terminou, eu desabafando aí pra vocês. E a construção já tá 100%, e eu espero que vocês tenham gostado. Já tá na galeria, já tem muita gente baixando. Então, baixem, curtem, joguem. Olha, gente, que legal que ficou o cenário lá atrás da sala. Não tinha reparado isso. Então, se vocês gostaram, deixe o gostei aí, se inscreva no canal. Não perca mais nenhum vídeo, nenhum mesmo. Vou trazer as sugestões de vocês, que vocês estão falando. Não vou esquecer de nada, já tá tudo anotado, quase tudo. E até o próximo vídeo.